Pedir demissão do cargo. A decisão foi anunciada agora há pouco, um dia depois do Procurador-Geral da República, Roberto Gurgel, ter arquivado o pedido de investigação da evolução patrimonial do ministro feito pela oposição. O procurador declarou não ter encontrado indícios de irregularidades nas documentações apresentadas pelo agora ex-ministro. Em maio, uma reportagem do jornal Folha de São Paulo mostrou que o patrimônio de Palocci tinha se multiplicado por 20 no período de 2006 a 2010. Foi anunciada agora há pouco a demissão do ministro dos Transportes, Alfredo Nascimento, do PR. Uma reportagem da revista Veja, no último fim de semana, trouxe denúncias de superfaturamento de obras públicas ligadas ao ministério. Quatro colaboradores do ministro já tinham sido afastados no sábado. Na segunda-feira, a presidente Dilma Rousseff chegou a manifestar apoio a Nascimento. Mas a situação dele ficou insustentável hoje, depois que o jornal Globo publicou uma reportagem sobre o aumento de patrimônio de 86 mil por cento.